Aê! Bonjour tout le monde, j'espère que tu vas bien. Olá, bom dia, espero que vocês estejam bem. Bem-vindos aqui ao nosso ATM Flix, este novo episódio, onde hoje a gente vai falar sobre um artigo novo, recente, que saiu agora, em agosto de 2023, atualidades sobre o bruxismo secundário. Se você ainda não me conhece, eu me apresento, eu sou o professor André Porporati, sou cirurgião dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, em uma das áreas mais lindas, mais renomadas da odontologia, que é a área de bruxismo, DTM e neuropatias. Recentemente, não tão recentemente, mas eu estive participando de uma defesa de mestrado da Cláudia Aparecida, uma grande amiga, que ela defendeu uma tese de mestrado sobre associação entre apneias do sono e DTM. Se não me engano era DTM, não era bruxismo. Não, ou bruxismo, agora não lembro direito. Era uma associação entre distúrbios do sono e DTM. E aí a gente falou sobre bruxismo e na época eu participei da banca junto com o professor Paulo Conte, que é uma sumidade, um brasileiro destaque hoje internacionalmente na área de bruxismo. E ele levantou uma discussão na defesa que eu achei muito interessante sobre bruxismo secundário, né? Hoje a gente vê que o bruxismo ele é muito secundário a refluxo, ao café, a medicações. Eu já falei muito sobre isso com vocês aqui. Bruxismo secundário, né? Existem 9 tipos diferentes de bruxismo secundários. E o professor Paulo Conte, ele levantou uma reflexão, uma discussão sobre esse termo, bruxismo secundário. Será que realmente é esse termo que a gente deve ser chamado? Hoje o bruxismo ele é fator de risco, às vezes fator de proteção, e tem todas essas reflexões por trás. E recentemente, há umas 2 semanas, eu participei de um congresso em Lisboa, aqui do lado, em Portugal, e eu encontrei a minha grande colega, minha grande amiga, a professora Juliana Stuginski Barbosa, também super referência em bruxismo. E ela me falou que eles escreveram um artigo exatamente sobre isso, né, que é bruxismo, é secundário, e recentemente publicaram. E é esse artigo aqui que eu vou trazer para vocês. Inclusive, quem me passou esse artigo foi a professora Juliana, tá? Agradeço ela aqui publicamente. E eles fizeram uma grande discussão sobre bruxismo secundário. Será que é esse o termo correto? Será que a gente deve chamar de bruxismo secundário? Tem várias reflexões aqui nesse trabalho, eu super recomendo vocês lerem. Para quem faz parte da minha capacitação DTM Fácil, sabe que esses artigos eles ficam disponíveis para vocês. Eu tenho uma pasta de artigos científicos que são os artigos que eu uso para estudar. É a nossa pasta Crème de la Crème, e essa pasta está disponível para vocês lá, tá bom? Qualquer coisa é só pedir do nosso grupo, que a gente tem um grupo de WhatsApp em comum, que eu mando para vocês se vocês não acharem tão fácil, tá? Me peçam lá no grupo, saindo daqui eu mando para vocês. Então, esse artigo, publicado, aceito para publicação dia 24 de agosto de 2023. Recentemente, um mês atrás, né? Um pouquinho mais que um mês. Publicada numa grande revista, gravem esse nome, Journal of Oral Rehabilitation, ou o nome carinhoso de JOR, né, que a gente chama. Primeiro, obviamente, as definições, que o bruxismo ele é caracterizado pelo RMMA, pela atividade muscular mastigatória rítmica ou repetitiva, tá? Que pode acontecer durante o awakening, vigília, ou durante o sono, tá bom? Existem 2 ciclos circadianos do bruxismo, do sono em vigília. Gente, o que é isso? Que apareceu um balão aqui. Não entendi nada agora. Gente, isso apareceu para vocês também? Deve ser coisa do YouTube. Achei engraçado. Do sono ou em vigília. E tem essas 2 fases circadianas e são diferentes entre elas, tá? Falando que são fenoticamente diferentes. O paciente que tem bruxismo em vigília é um paciente diferente que tem bruxismo do sono. Podem ambos conviver no mesmo paciente, mas não é sempre assim, tá? Beleza. Aí tudo bem, nenhuma novidade, todo mundo já sabe disso. E caracterizada por apertar, ranger, encostar os dentes ou manter a mandíbula na mesma posição. Então eu posso contrair a mandíbula, mantendo a mandíbula na mesma posição. Não necessariamente eu preciso ter dente para ter o bruxismo, porque o bruxismo é uma atividade do músculo, não é uma atividade dental. O músculo, quando contrai, ele pode bater, ranger, apertar os dentes, mas ele pode também manter a mandíbula na mesma posição.
contraindo, uma contração isotônica. E essa contração caracterizar o bruxismo, não necessariamente batendo, encostando os dentes. Eu posso fazer o bruxismo sem ter dente em boca, por exemplo. Paciente que tem nenhum dente em boca, edêntulo total, ele pode ter bruxismo, porque o bruxismo não é o dente, o bruxismo é a atividade muscular. E essa atividade muscular, ela acontece devido a um cascata de eventos que não vem ao caso aqui, isso é tudo detalhado para vocês, já foi falado anteriormente. Para quem não sabe, o pessoal da DTM Fácil tem lá dentro o nosso Master Curso de Bruxismo e eu explico como o bruxismo funciona. Então tem todo um micro despertar que leva a uma taquicardia, que leva a uma atividade muscular mastigatória repetitiva, tá? Tudo bem. Aí até então nenhuma novidade. Espero você que você não aqui isso não é novidade ainda. E aí lá em 2018 veio o quê? Veio outra atualização desse consenso internacional, adicionando ali alguns autores, enfim, como Antoine Delattre, Karen Rafael, que foi adicionado a esse grupo de pesquisadores aqui. E esse artigo, esse consenso internacional, definiu o bruxismo, mudou uma definição do bruxismo dizendo assim, que o bruxismo em indivíduos saudáveis, ele não deve ser considerado um distúrbio ou uma doença. Então ele é um comportamento ou um hábito em pessoas saudáveis. Entretanto, a segunda linha ali, ó, o bruxismo pode ser um sinal de uma desordem em alguns indivíduos. E aí que é a discussão desse trabalho aqui, desse artigo, que o bruxismo ele é secundário a algumas condições, secundário ao refluxo, secundário à apneia, tá? E ele pode ser considerado aqui, a terceira linha, um fator de risco ou fator de proteção. Raciocinem comigo aqui. Pensa um paciente que tem bruxismo e refluxo. Não sei se você sabe, mas cerca de 70% das pessoas que têm refluxo gastroesofágico, pH ácido da boca, acidez estomacal, 70% deles apresentam sinais e sintomas de bruxismo. E aí, principalmente o bruxismo do sono, que é o mais estudado. E nessa associação refluxo e bruxismo, é se discutido que o bruxismo ele não é mal aqui. O bruxismo ele vem como um fator de proteção, como um mocinho. Como assim, André? Explica isso melhor. Pensa comigo, a pessoa está tendo refluxo. Pode ter vomição, pH da boca ácido, arrotos, né? E vai ficar com a boca ácida, pH ácido. Saliva, ali vai ficar tudo ácido. O que eu faço para neutralizar, equilibrar esse pH da boca? Eu preciso de mais saliva, certo? E numa ideia de estimular a produção de saliva, eu começo a ativar a minha musculatura mastigatória, que essa musculatura mastigatória vai, então, ativar as glândulas que tem ali, como glândula parótida, glândula submandibular. E aí essa glândula vai liberar mais saliva, com o objetivo dessa saliva equilibrar o pH da boca. Então o bruxismo não é ruim aí. O bruxismo é bom, o bruxismo é um mocinho, não é? Ele tem um papel legal, um papel de proteção. Ele é um fator de proteção. 70% dos pacientes que têm bruxismo, que têm refluxo, perdão, têm sinais e sintomas de bruxismo. Tá? Então, no princípio de causalidade, eu tenho A e tenho B. Então, aqui é secundário. Então, eu tenho A, refluxo. E o B é o bruxismo. Tá? Então, toda pessoa que tem refluxo, se for dizer, o bruxismo é secundário ao refluxo, toda pessoa que tivesse refluxo teria que ter bruxismo. Mas não é o que acontece. A gente vê que 70%, eu vou até escrever aqui para vocês lembrarem, 70%, que é uma porcentagem bem alta, tá? 70% das pessoas que têm refluxo acabam desencadeando algum sinal e sintoma de bruxismo. Mas se a gente for pensar, levar ao pé da letra, secundário condiz o quê? Que deveria ser 100% das pessoas que têm refluxo têm secundariamente um bruxismo. O que não é verdade. Tem uma alta chance, uma alta prevalência de ter bruxismo. Realmente uma alta chance de ter o bruxismo aqui. Quem tem refluxo tem altas chances de ter bruxismo, mas não é secundário, não é 100%. Entendam esse tipo de reflexão? É esse tipo de reflexão que é bastante discutido nesse artigo aqui do professor Paulo Conte e toda a sua equipe lá do Bauru Orofacial Pain Group.
E é muito legal, porque fala de várias discussões, como por exemplo lá, o bruxismo. Opa! Não ficou bom isso. O bruxismo e o uso de substâncias psicoativas, de drogas, medicações. Que mais? O bruxismo e distúrbios respiratórios é discutido. Que mais? O bruxismo e movimentos neurológicos ou desordens psiquiátricas, como Parkinson, Alzheimer, é discutido. Bruxismo e fatores genéticos, tá? Ou fatores como a refluxo gastroesofágico, genéticos, perdão, e o jardim é o refluxo gastroesofágico, tá? E que essa bolha aparecendo aí? Alguém me explica que eu não estou entendendo o que está acontecendo. E aí tem várias discussões, mostra vários artigos bem legais, mas o que eu quero trazer para vocês é isso aqui, essa figura. Eu vou trazer essa figura que está aqui do artigo para vocês. Tá. Essas aulas que acontecem segunda-feira no ATM Flix e as aulas do Bonjour Bruxismo da quinta-feira acontecem, são um combustível semanal. Uma atualização que a gente tem toda semana dentro do meu aperfeiçoamento, esse meu curso, essa minha formação online reconhecida pelo MEC. Tem lá, obviamente, toda a formação completa que você pode terminar em 30 dias, mas a gente tem um ano de acompanhamento com uma aula mensal todo mês e esses combustíveis semanais, que é o ATM Flix de segunda e o Bonjour Bruxismo de quinta.